Bem-vindos à celebração do Ecology Day, ou Dia da Ecologia, que é hoje, 14 de setembro. A data escolhida coincide com o dia em que um dos pais da ecologia, o alemão Ernst Haeckel, inventou o termo, como a ciência da totalidade das relações entre organismos e o seu meio ambiente, compreendendo em sentido lato todas as condições necessárias à sobrevivência. Isso foi em 1866, no século XIX. No século XX, a ecologia cresceu como ramo da biologia. Atualmente, e em pleno século XXI, a ecologia é já uma ciência holística, transversal, motivada pelos desafios e problemas que a sociedade enfrenta. A definição de ecologia constituiu um marco para a história da ciência. Conhecedora desta importância, a Federação Europeia de Ecologia, EEF, promoveu a celebração do 150º aniversário daquela data, realizada no Parlamento Europeu em 2016. Desde essa altura, 14 de setembro passou a ser o Dia da Ecologia. Desde 2017, que a SPECO, Sociedade Portuguesa de Ecologia, em associação com a EEF, se dedica à promoção deste dia, tendo sempre contado com o apoio da Comissão Nacional da Unesco. Em 2019, atingiu-se uma escala internacional e este ano, mesmo com a pandemia que nos tolhe movimentos e limita atividades, a quantidade de instituições que responderam à chamada e ofereceram atividades é de louvar. Em momento oportuno, a SPECO propôs à EEF o estabelecimento de uma plataforma online já a pensar na expansão contínua deste dia. Esta é, cada vez mais, uma iniciativa internacional que pretende estabelecer, de forma única, a ligação entre a ecologia e sociedade rumo à construção de um desenvolvimento humano mais sustentável. E olhem para o mapa. Vejam a profusão de atividades espalhadas por todos os continentes. São diversas as atividades que têm por todo o lado e que nos apraz registar. A SPECO orgulha-se do envolvimento que tem vindo a criar à volta deste dia. No entanto, tem também consciência que quem assiste, quem participa nestas inúmeras e diversas atividades, está já sensibilizada para o papel da ecologia enquanto ciência do século XXI. Para alcançarmos o nosso objetivo, ou seja, uma verdadeira ligação entre a ecologia e a sociedade, há que ouvir e compreender o que o vulgo cidadão entende por ecologia e qual a importância dos ecólogos. Este ano começámos essa avaliação e constatámos que a grande maioria das pessoas, com ou sem formação, não entende o verdadeiro alcance nem da ecologia, nem do papel dos ecólogos para a sociedade. Palavras como ecologista, ambientalista, são usadas indiscriminadamente pelos políticos, por partidos ou pelos mídias, a propósito de denúncias sobre poluição, uso e abuso de áreas protegidas, ou alertas sobre alterações climáticas, o degelo e subida da água dos oceanos. Enfim, uma série de problemas que afetam a vida das pessoas e que, de certa forma, acabam por se sentir mais afetadas com todos estes problemas. Agora, questionar a população sobre ecologia ou ecólogo, enquanto profissionais de ecologia, provoca maior confusão e pouca informação. E porquê é que tudo isto acontece? No século XX, enquanto ramo da biologia, a ecologia teve maior impacto a partir da década de 60, em resultado do crescimento e desenvolvimento económico do pós-guerra. Desabrocharam nessa altura dois grupos,
influenciado por biólogos como Rachel Carson e Barry Commoner, apostados em denunciar o impacto negativo do homem no ambiente. Outro, mais científico e profundo, liderados por Eugene Odum e Paul Ehrlich, que incluíam nos seus estudos o homem como outra espécie da natureza. O primeiro deu origem ao movimento ecologista, com uma forte implantação social e política, mas com uma visão redutora da ecologia. Face aos problemas ecológicos que se tornaram, no fundo, problemas civilizacionais. O segundo, mais introspectivo, aos ecólogos, enquanto profissionais que se fundamentam em dados recolhidos segundo o método científico. Para estes, a ecologia está ligada à heterogeneidade da vida na Terra, à variedade de registros e campos de observação, à presença de uma natureza partilhada e usada pelo homem, componente e ator neste sistema global. Teremos de saber transmitir a toda a sociedade que os ecólogos têm consciência de que a intervenção humana acaba por ameaçar o funcionamento e o futuro do sistema global do planeta. Por isso, a necessidade do crescente cariz multidisciplinar e transdisciplinar da ecologia enquanto ciência, capaz de conduzir as tendências de pensamento e ação dos mais diversos setores, desde a política à saúde, educação e economia. Atualmente, os ecólogos, enquanto profissionais científicos, desenvolvem conhecimento que permite apresentar propostas para apoiar as políticas de sustentabilidade, de minimização das alterações climáticas e também as medidas que evitem a perda de diversidade biológica, a degradação de ecossistemas, a uniformização de paisagens. Um longo percurso ainda teremos de percorrer para chegar a toda a sociedade. Mas é com eventos como este, o trabalho sério e metódico que temos vindo a desenvolver e a divulgar, promovendo e premiando os nossos jovens doutorados e muitas outras divulgações e formações científicas, que podemos ir realçando o valor e o papel de um ecólogo. Por último, o nosso agradecimento e aplauso a todas as instituições parceiras, nacionais e internacionais, que participam nesta festa de ciência. Sem elas, esta celebração ficaria muito mais reduzida em termos de ofertas e distribuição geográfica. Em termos de programa promovido pela própria SPECO, temos o prazer de mostrar a diversidade que podemos ver aqui neste ecrã. Em primeiro lugar, demos a oportunidade a jovens doutores em conservação do CIBIU, da Universidade do Porto, que mostram a sua visão e o seu trabalho que ilustra bem toda uma necessidade de uma visão holística em diferentes campos da conservação. Depois, às 11 horas, temos a partilha da divulgação feita pelo CE3C, o Centro de Ecologia, Evolução e Alterações Climáticas e Alterações Globais da Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, que apresenta três filmes. Um sobre as duas faces do nitrogênio, como é que o nitrogênio, sendo um elemento químico, pode ser bom ou pode ser mau, consoante as concentrações. Outro, ilustrando aquilo que ainda há pouco falei sobre esta uniformização de paisagens que temos vindo a observar precisamente por causa da necessidade de um desenvolvimento económico e que estamos a alterar profundamente os nossos olivais, os olivais tradicionais do Baixo Alentejo, e poderão ver aqui a perda
de diversidade que isso arrasta. Por último, e lançando ou dando resposta ao desafio que a Unesco lançou para o início desta década sobre o restauro ecológico, como planear a floresta do futuro, particularmente em zonas de um clima árido, como é o do Baixo Alentejo e toda a parte do sul da Península Ibérica. Às 14h, temos a partilha de um debate promovido pela EEF, em que são convidados três investigadores diferentes, de áreas e de situações geográficas diferentes, espanhol, português e grego, que nos vai falar sobre a importância que os ecossistemas saudáveis, resilientes e muito mais resistentes têm para a saúde humana e que, no fundo, ficou bem patente nesta situação de pandemia que nós temos vindo a viver desde o início deste ano. Às 16h, vai passar um filme, ou melhor, uma entrevista que me fizeram. As Dunas Livres contactou e entrevistou sobre a situação ambiental das Dunas de Troia, que é um ecossistema único, tão bem preservado ainda hoje, e que, no fundo, está completamente ameaçado pela ganância económica e o desenvolvimento turístico. Às 17h é a vez da SPECO a oferecer a sua própria atividade através de uma formação online dirigida pela Inês Reis Santos, que, no fundo, através de pequenas conversas, partilha que tipo de atividades é que nós devemos fazer no dia-a-dia para minimizar o efeito das alterações climáticas. Às 19h30 há o pré-lançamento de um livro, O Cachalote, a Baleia com Cauda Plástica, que teve, ao qual a SPECO deu o seu apoio institucional. E por último, às 21h, temos um outro tema que também nos afeta profundamente, que é ligado às plantas invasoras e que, no fundo, é uma como, que tipo de estratégia de gestão se deve ter cada vez mais para controlar de forma biológica as plantas invasoras. E este programa é desenvolvido pelo grupo invasoras.pt do CFE, o Centro Functional Ecology da Universidade de Coimbra. Espero que este dia vos agrade, que utilizem este ou muitos outros programas que provavelmente poderão ser mais do vosso agrado, mas permaneçam ligados e não esqueçam de olhar a plataforma digital, que é o www.ecologyday.eu, onde poderão encontrar todos os programas e todas as atividades que estão a ser oferecidas durante este dia até ao dia 16. Muito obrigado pela vossa atenção, pelo vosso interesse e não esqueçam de divulgar e de disseminar as atividades, esta festa de ciência que a ecologia, ou melhor, as sociedades de ecologia têm vindo a trazer para todos vós. Muito obrigado pela vossa atenção.